Eu não tenho capacidade de dirigir minha vida. Fala, galera, beleza? Aqui o Gustavo tá começando mais um vídeo aqui no canal. Bom, galera, eu tô aqui, né, no meu celular. E hoje, galera, eu vou ensinar vocês como abaixar o Minecraft grátis, galera. Sério, sabe, aquela pessoa lá que não tem dinheiro, pá, precisa de dinheiro pra comprar Minecraft, né? Porque tal, Minecraft é este daqui. Eu desinstalei pra mostrar pra vocês como abaixar, tá bom, galera? Olha só, galera. Primeiramente, você tem que abaixar o app VN. Você vem aqui no Google, tá? Eu vou pelo Google Chrome aí, galera. Porque pelo Google eu não consegui. Eu fui lá pelo Google Chrome, tá bom? Daí, você pesquisa o Google Chrome no seu celular, tá? Deixa eu procurar aqui o meu. Ah, tá aqui embaixo, cara. Só olha pra cima, viu? Como você é burro. Muito burro. Daí você vem aqui, ó. App VN, galera. App VN. Daí você dá o download, né? Abaixa aqui, né? Aqui, ó. Baixar. Né? Então. Daí você vem aqui e aperta baixar, tá? Daí você assistir lá o vídeo, eu vou fazer aqui com vocês, tá? Tá, daí vocês assistem o videozinho e vai estar instalando o app VN, tá bom, galera? Depois é só você ir lá nos bagulhos, tá? Eu não vou instalar porque o meu já tá instalado aqui, né, galera? Tá. Daí com esse app VN, né? Daí você vem aqui na Play Store e aqui tá o Minecraft, né? Minecraft. Daí você vem aqui, ó, nessas três bolinhas aqui, ó, nessas três bolinhas. E aperta em compartilhar. Tá bom, galera? Compartilhar. Vem aqui, ó. App VN. Pera aí, galera. Tirar a marca da aqui, né? Aqui, ó, definida. É, aqui, só pra ter uma coisa aqui, ó. Tá bom, galera? Daí, depois que você vem aqui, ó, clica, né? Espera carregar, tá carregando aqui, ó, galera. E aperta aqui, ó, galera. Daí tem aqui a versão 16, né? Eu tentei na versão antiga e agora eu vou testar, tipo, na versão antiga não aparece a licença, tá bom, galera? Caso seja, eu vou ver, testar essa daqui, se é, eu vou testar aqui com vocês. Se essa daqui dá certo, daí vai dar, galera, tá bom? Galera, vocês abaixam aqui, ó. Tá, tá bom? Aí você vê. Tá. Pronto. Você clica e aperta aqui. Tipo, nesse daqui parece que não dá, galera, tá ligado? Que a versão é muito nova, tá aí. Eu acho que eu vou vir aqui nessa daqui, né? Então, você vem, tá, galera? Vai tentando aqui. Ó, essa já deu. É o tipo anterior. Daí você escolhe a sua conta, tal, tá? Ó, galera. E aperta em aqui, tá? Cliquei. Agora vai estar instalando. Você, amado ouvinte, irmãos, que nos dá a alegria, a satisfação da sua companhia através da 97.7. Instalando aqui, galera. Através da live Facebook, pastor Maurino Vieira. Queria agradecer a Deus pela sua vida. Fique conosco até às 12 horas. Deus tem uma mensagem para o teu coração. Queria agradecer aos irmãos ali de fato. Quem deixa chegar essa senha, né? Galera, vamos tentar chegar.
100 inscritos o mais rápido possível, ok? Lauro Miller, Orleans. Lauro Miller, Sangão, Jaguaruna, enfim, todos os irmãos que já compraram. Nova Veneza, falei. E também, Machado. Bom, galera, quando eu instalar aqui, eu volto com vocês, ok? Espera aí. Eita, desculpa, galera. Já volto. Bom, galera, acabou de instalar, né? Ó, o app instalado, tá? E agora que vocês vão clicar em abrir. Pra quem não sabe, tá? Deixa eu diminuir isso daqui, ó. Isso, deixa assim. Eita. Aqui, ó. Clicando em abrir, você vai sair, ó, direto no Minecraft. Mas, galera, olha só, vocês estão vendo aqui, ó. Não é a versão nova, é a versão 1.10.0.3, tá bom, galera? Mas, tipo, vai dar pra você jogar, tá ligado? Daí, se vocês quiserem, eu posso trazer um tutorial também como botar skin no seu personagem, botar o seu nome, tá? Galera, e esse canal aqui agora vai ser só de game Minecraft. Galera, tipo, muito top mesmo, galera. Eu vou gravar muito Minecraft. Ó, pode ver, galera, sem lag nenhum, tá ligado? Eu não paguei, eu juro. Ó. Minecraft grátis. Daí você vai aqui jogar, né, o seu Minecraft. Tirei o bagulho aqui, mas tudo bem, galera. Bom, galera, esse foi o tutorial do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E valeu, é nóis!